Salve, salve, rapaziada. De boa, bom dia. Bora pra mais um rolezão. Hoje o tempo tá lindo, agradável. Ó. Mas vai sair um solzinho, mano. Graças a Deus, ó. Neblina, neblina de manhãzinha. Aqui é uma cidade. Em torno da cidade é todo de montanha, né? Então, de serra. Hoje a neblina tá pegando, mas vai sair um solzinho já. Antes de mais nada, se você não é inscrito no canal, já se inscreve aí. Deixa aquele like pra ajudar a gente a crescer ainda mais. Fechou? É isso aí. Bora dar esticadinha. Quando o tempo melhorar um pouco, eu volto, beleza? Hoje tem umas 12 motos. Estão tudo ali na frente. Fiquei um pouquinho pra trás. Mas é isso aí. Deixa eu abrir a viseira. Ai, rapaziada, às vezes meu capacete fica chiando. Acho que já foi, já. Às vezes meu capacete ele fica chiando. Mesmo com a viseira fechada. Mas é porque esse capacete meu, ele é um modelo... é um modelo mais ventilado. Então, ou eu fico no calor do caramba aqui embaixo do capacete, ou fico chiadinho, entendeu? É isso aí, velho. Espero que saia da hora a fumagem. Deixa eu arrumar o microfone, né? Às vezes dá pau. E o sol tá começando a aparecer. Agora que achei que o tempo ia abrir mais rápido, aí, ó. Tá a mesma coisa ainda. Tava serenando, acabei tirando a câmera. Mano. Vou mostrar aí, ó, o Andrezão aí, ó. André. Não, André não, é De La Vie Reis. Acabou de furar o pneu dele, mano. Você é louco, ó. Como que tá? Pouca gente. Tem nem lugar pra parar.
Ainda bem que chegou aqui, hein? Furou também? Vai passar aqui e volta? Vai passar aqui? Vai passar aqui, volta. Então o cara vai parar pra ir pra lá, vou parar pra cá. Tá. Passa aqui, ó, eu vou te lá de volta. Rapaziada, tem moto, hein, mano? Casa. Esse foi o rolezão, tempo abriu. Esqueci de fechar a fivela, velho. Isso aí, fechei. Tempo abriu, graças a Deus.
rapaziada. Demos aquela esticadinha. Nossa, o pescoço tá... Cê é louco, velho. Infelizmente vou ter que colocar uma tarjinha aí, um borrão na velocidade, né? Que eu tava dentro do limite, com certeza. Espero que vocês tenham curtido aí o vídeo. Muito obrigado a todos os inscritos. Aos novos inscritos, sejam muito bem-vindos. E tamo junto, rapaziada. Boto 299. Tamo junto, família. Valeu. Forte abraço.